Vocês vieram antes aqui? Por que, que não vieram antes? A gente vai embora então, não tem problema. Comunista! Para de filmar essa merda! Não bate ninguém! Ninguém vai bater ninguém! Para de tira essa merda! Calma, calma! Larga isso aí! Apaga, me dá essa fita! Me larga! Me dá essa fita! Me larga! Me larga! Para de agredir! Calma, calma, calma!